lojas do Imperador. Eu já estou chegando perto do nosso amigo Alex para falar da promoção no setor de tecidos, Alex. No setor de tecidos, amanhã teremos cetim de seda charmoso. Várias cores. Milho. Olha as cores por apenas R$4,60 o metro. Para amanhã, terça-feira, continua as ofertas, Alex. Jogo para banheiro contendo três peças, custando apenas R$11,90. E para você que quer ficar bem aquecido, edredom. Olha, gente, tem edredom. Sabe quanto vai custar esse edredom amanhã na promoção aqui na Loja Imperador? R$29,90. Eita, e para você que tá procurando cobertor de casal, olha só, é gigante. Cobre todo mundo, ainda sobra pano, né, Alex? Lençol de casal, apenas custando R$7,80. R$7,80 apenas. E você quer varão para cortina? Tem aqui também. Tá procurando varão para cortina? Tem aqui também. Olha o kit varão. Com certeza, kit varão para cortinas com 1,5 metros de largura. Eu falei kit varão para cortinas com 1,5 metros de largura. Olha o precinho, é barbada, R$9,20 a unidade. Eita, que promoções continuam na Loja Imperador. Amanhã, na terça espetacular de ofertas, manta veludada casal por apenas R$17,90. E o mais importante, comprando a partir de R$120, divide aqui na Loja Imperador, parcelem até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. Então aproveita, onde é que fica a Loja Imperador, Alex? Em frente ao Parque Solon de Lucena, na Lagoa, não é isso mesmo? Isso. Em pleno centro de João Pessoa, endereço da economia, ao lado do Banco Itaú. Lojas Imperador é as mais barateiras do Nordeste. Isso tudo porque a alegria do povo é comprar nas Lojas Imperador, as mais barateiras do Nordeste. Tá aí o recado do nosso amigo Rubem Júnior. Agora tá na hora de falar de esporte.